Aí, vai. Deita no chão. Deita no chão. Deita no chão. Deita no chão. Deita aí, bota a mão pra trás. Fez um dói. Vamos pra trás. Aqui. Deita no chão. Você tá em flagrante. Não, flagrante quem? Você tá preso. Ele fugiu, ele fugiu. Não, não fugi de você nem quando. Você tá embriagado, filho. Senta lá. Não, vai é só isso, câmera. Pô. É só isso. Chama isso. Não, arrumou aí. Se for só por causa disso, não vai. Minha mãe é polícia. Arrumou que tá lá, 01? 01. Amor, não fala, amor. Tá. Seu esposo tá completamente... Não, tirou importante. Porque você fugiu. Pô, não discute sua mulher, não. Deixa a mulher falando no abrigo. Eu vou falar o que o senhor quiser. Pega meu celular. Pode pegar o celular dele aí, pode pegar. Liga o meu irmão. Correu por quê? Porque eu vim pro mercado, minha mulher tá me ligando, pô. Não, mentira. Você não vem naquela carreira toda porque seu mestre ligou. Ela me mandou mensagem. Tá aí, amor, seu preso, amor. Você viu a gente correr. Aqui todo mundo é botudo. Na delegacia fica todo mundo pianinho. Pode levar tranquilo. Pensasse duas vezes antes de encher o... Não, mas tipo, eu não cuido de você não, por favor. Mas você, tá, eu não tô desrespeitando você. Não tem papo você não. Tá, vai, de boa. Tem papo você não. Ela vai pra ele, de boa. Se quisesse conversar, tinha parado lá. Não, mas eu não tava na blitz não, eu vim de lá da... Eu morava naquela casa de atrás, pô. Aquela que tinha lá, não sei me pegar. Cadê a moto dele, aquela ali? Não, tá lá dentro, lá, você não pode... Pega lá, pega lá a moto. Lá dentro, não pode tirar minha moto lá dentro. Não, mas eu parei você na rua, você que correu pra dentro. A moto foi parada na rua. Senta aí. Ah, você me pegou na Chifre, rua. Pega a moto dele lá. Pega a moto dele lá. Ô! Oi, Chifre. Oi, Chifre. Ó. Já tá aí, ó. Julia, já liga lá, já liga lá pro... Pode ligar. Pode ligar pra onde você quiser, irmão. Vamos lá fazer um bafômetro lá. Vem, João. Ó, você gente boa, eu vou dar 5 minutos pra todo mundo sumir daqui. Vai vir um monte de barca pra cá, já tô avisando. Já avisa aí também.
Deita no chão! Deita no chão, senão eu te... Seu filho da... Você tá armado? Não, tem nada não. Não sei por que ele correu, mano. Eu não sei por que ele correu não, chefe. No papo mesmo. CCO, GMOP 01. Solicito apoio, uniforme, uniforme. Aqui, ó, no pontilhão da Universidade Federal. Na parte de cima. Urgente. Posso sentar? Fica aí, não. Meu pé tá machucado. Fica aí. Nossa, meu pé tá doente. Não, mãe. Bota a mão pra trás. Não, pra trás. O chip ficou com ele lá? Orientado, liberado aí, como a gente fazer isso. Só indo no local. Não conhece o que eu? Poxa, eu tava o cara no chão. Você não conhece o que? Não conhece o que? Tá o outro guerreiro nosso. Vamos botar na bike, vamos pra lá. Vamos pra lá, vamos pra lá. Vai, levanta, senhor. Vamos fazer um, conseguiu pegar o... Bora, levanta aí. Pegamos o garupa. O da moto conseguiu escapar. Pode passar aí, senhor. Pode. Olha, abre os olhos. Ai. Ó. Cadê o outro? Cadê o outro? Não sei, não. Olha, mora lá no palco com ele, mas... Vou derrubar a polícia? É louco, não fui eu, não, senhor. Ah? É louco nada. Foi mal, senhor. Ele é louco? Hein? Ele é louco? Hein? Esse aqui tava tampando a placa ainda, pra passar na lombada. Tampou a placa, né? Você vai entregar o outro. Seu amigo é bem seu amigo mesmo, a gente largou aqui, hein, filho? CTCO, GMOP 02, o QTH, dando apoio a GMOP 01 na Avenida Manuel da Costa Lima.